Olá meus amigos, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje eu vou mostrar esta caixa. É de 1000 litros que nós compramos para fazer a criação de peixe. Olha só, eu já furei os buracos da caixa, né? Fui buscar um vídeo do meu amigo Evalta, né? Cara que dá todas as dicas, ainda vou buscar mais informação com ele. E aí já furei, tá cheia d'água. Ainda vou até concluir, né? O resto do serviço que ainda falta, né? E vamos ver se dá certo. Espero que vocês gostem. Deixe o seu comentário, a sua curtição. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Um abraço para todos vocês.